Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Aqui é o Fábio da NET.com, assistência técnica em celulares e informática. Tô com um vídeo hoje, é um vídeo informativo sobre marcas e modelos de celulares e suas reclamações quanto ao site, dentro do site Reclame Aqui, tá ok? Eu vou tentar fazer um vídeo bem rápido para não ocupar o seu tempo, beleza? Vamos lá, primeira marca que eu peguei aqui foi a Xiaomi do Brasil. É uma marca aí, vamos dizer, conhecida, começou a ficar conhecida aí, porém ela não vem alavancando volume bom de vendas aí e nem de boas línguas entre as pessoas, né? Infelizmente aí, de acordo com o site aqui, reclamações do Reclame Aqui. É uma empresa aí que as pessoas não recomendariam nos últimos 6 meses aqui, ó. Não teve um índice bom de reputação aí entre as pessoas, né? Entre os clientes. Então, muitas reclamações, 394, apesar que é uma empresa que deve vender bem menos que as outras, né? Por ser menos conhecida, ter menos aparelhos no mercado, né? 394 reclamações, nenhuma respondida, de acordo com o site Reclame Aqui. Eles não respondem. A maioria das reclamações que é não liga, atraso na entrega e tela quebrada, ok? Aqui tem um patamar, 6 meses, 12 meses em 2018, não mudou muita coisa, 2017 pior ainda. E aqui aparece a característica geral, 5,0. De acordo com o site, é uma empresa ruim. É uma empresa de smartphones ruins, de acordo com o site, ok? Tempo de demora, né? Tempo de resposta, 15 dias para responder aí o cliente. Beleza? Eu vou deixar esses links na descrição, é só você entrar depois e dar uma olhada, beleza? Isso é para você que vai comprar um smartphone, poder dar uma avaliada, tá? A não seguir modinha. Modinha, a pior coisa que seguir é modinha. Você nunca vai comprar coisa certa seguindo modinha. Ah, aquele comprou, achei legal, vou comprar um igual. Meu, cuidado, isso aí é furada. A segunda aqui, ó, pra você ver, a Samsung lança um celular mais lindo que o outro. Grande, câmera boa, tal. Mas aí, ó, de acordo com o que eu encontrei aqui, é a segunda em reclamações aqui, ó. 1,8% dos clientes não voltariam a fazer negócios. Muitas reclamações, quase 30 mil. Respondidas nenhuma nos últimos 12 meses aqui, tá? Então as empresas, que pelo que eu tô vendo aqui, não estão entrando em contato com o Reclame Aqui, não estão respondendo mais pelo Reclame Aqui. É o que parece que está acontecendo. A maioria dos problemas são problemas com a tela, lentidão, travamento e não liga. 2018, mesma coisa. 2017, pior ainda. E característica geral, 3,3 de 10 não voltariam a fazer negócio com a Samsung. Nota do consumidor, 2,05. É um índice muito grande de reclamações aí, né? Muito grande mesmo, só nos últimos 6 meses, 3 mil. Mas aquele negócio, vende muito. Então a empresa que, supor, vende aí, colocar a média aí de 300 mil celulares, vamos colocar a média... em cada 6 meses, teve 13 mil aí, tá no patamar, né? Mas infelizmente isso causa transtorno pro cliente, né? O cliente final aí. Vamos ver a terceira aqui, ó. Queridinhos por uns, odiados por outros. Apple também não tá num patamar muito bom, de acordo com o site Reclame Aqui, ó. Tá vendo? 1,6 de 10, de cada 10 clientes não fariam negócio novamente com a Apple. Nota do consumidor, 1,71. Reclamações, outro problema com a tela e bateria. Nos últimos 6 meses, manteve 1,6. 12 meses, manteve 1,6. 2018, mesma coisa. 2017, um pouquinho mais. No geral, 1,6. E ela também não responde às reclamações. Olha lá, ó. Não responde a reclamação no site Reclame Aqui. Não sei se isso é um bug do site, porém não tá aparecendo que ela não responde. Quando é respondida, aparece aqui, ó. Respondidas, aparece bem aqui. Vamos lá, Sony. Sony também não tá muito bem das pernas também não, de acordo com o site aqui, ó. Últimos 6 meses, é uma empresa regular, né? Então é uma nota maior que a Apple, que a Samsung, que a Xiaomi. Porém é um celular que eu tenho trauma aí, que eu não gosto de falar muito sobre a Sony, não. Eu tenho trauma desse negócio. Nos últimos 6 meses... 6,2 a cada 10, né, clientes aí. 12 meses piorou nos últimos 12 meses. Em 2018 manteve a mesma nota. 2017 pior ainda. No geral 4,6. Mas ela teve, olha a diferença aqui, ó. De 21 mil, mais de 21 mil,
praticamente todas foram respondidas, tá vendo? Ela tem uma central, um suporte para o cliente maior, tá vendo? Isso que diferencia muito a empresa, ela dá um respaldo para o cliente, ela responde o cliente. Porém, a empresa não é recomendada de acordo com o site. Tempo de espera de resposta, 5 dias e 19 horas. A Apple não, nem responde, Samsung também não responde, Xiaomi 15 dias. Meu Deus do céu, é muita coisa. Motorola é, falar a verdade, é tá top, hein? Olha lá, ó, empresa considerada boa nos últimos 6 meses. Logicamente não é perfeita, porém tá como boa, tá? Não tô defendendo ninguém, como eu já disse. Responde as reclamações, olha aqui, ó, de acordo com o site. 4 não respondidas até agora, deve ser reclamações mais novas. Problemas com a tela, não liga, e lentidão, travamento. Nos últimos 12 meses, 7,5. 2018, mesma coisa. 2017, 6,1. Olha lá, ela melhorou muito no atendimento, eu creio eu, na resposta do atendimento, né? E em geral, 6,6, está com uma empresa regular. Juntando todos esses anos aí, 2017, 2018, é considerada uma empresa regular. Últimos 6 meses mudou bem o patamar, 7,8. Eu gosto do Motorola, não estou defendendo, mas eu gosto. Esse aqui eu gosto muito, celular que eu acho sensacional. Quem não gosta, beleza. Quem teve mais experiência, né? Todo mundo teve uma experiência com algum aparelho, eu sei disso. Mas é um celular que eu recomendo, o LG. LG é o K10, é o K4 2017, é o K4 antigo, é o K8, é o K11. Recomendo o LG, ok? Porém, tem um tempo de resposta muito alto, a empresa demora para responder, 13 dias. Porém, responde praticamente todas as reclamações e respondidas. 99,9 respondidas, isso aqui é muito importante. Os maiores problemas é não liga, problemas com a tela e assistência técnica. Problemas com assistência técnica. Deve ser distância, ter que ficar mandando o celular para assistência técnica, né? Aquele tempo de bate e volta, mas fazer o quê? Quando não tem na cidade, tem que mandar mesmo. Beleza? E vamos aqui para uma que me surpreendeu mesmo, que foi a Alcatel. Olha a Alcatel, 8,8 de cada 10 clientes acharam a Alcatel perfeita. 100% respondido, 76,7 voltaria a fazer negócio, solução 92,5, nota do consumidor 8,36. Surpreende, né? Uma empresa dessa que você não vê muito no mercado, porém quem deve ter o celular deve conhecer bem e não deve trocar por outro. É uma empresa que surpreende, tem um 0800 aqui e tal. Tempo de resposta, isso aqui é importantíssimo, 1 dia e 10 horas. Isso aqui é muito rápido. Esse respaldo, esse respeito com o cliente também, isso é muito importante. Isso gera no cliente uma satisfação muito grande, porque ela teve uma resposta da empresa. Ver que a empresa se preocupa com ela, né? Isso é muito interessante, a atenção ao cliente. E não é à toa que está aqui, ó, em primeiro lugar, que eu achei aqui. Eu procurei as marcas mais vendidas, tá? Deve ter outras marcas no site, porém eu procurei as mais vendidas. Beleza, pessoal? Se você gostou do vídeo, dá o like aí, me ajuda no canal aí a fortalecer. Fortalece o canal, gente, vou ajudar o canal a crescer. Tá ajudando bastante gente aí, eu fico muito feliz por isso. Inscreva-se aí, tá ok? Agradeço muito sua inscrição. Agradeço os que já estão inscritos. Desculpa pela gaguejada, que eu gaguejo bastante, tá? Mas fortaleça a gente aí, compartilha esse vídeo é importante, esse vídeo aí de interesse público. Beleza, pessoal? Forte abraço a todos, Deus os abençoe poderosamente. Aqui foi o Fábio da Net.com, assistência técnica em celulares e informática. Até o próximo vídeo e fui! Valeu, até mais!